lá para o outro lado. Vai chegando para o apoio o Roberto. Passa pelo Paulinho, chega no Roberto. Deu um tapa no fundo, é velocista. Conrado aperta na marcação. Bem de novo o Conrado no desarme. Roberto evita a saída. Ele e Paulinho tabelando. Chegou o Júnior Santos ali para triangulação. E o Conrado ganhando mais uma ali. Vai bem na marcação o Conrado ali. Concentração do garoto Conrado. É a bola que vem para a grande área. O deles fica no meio do caminho. Toque de cabeça! Gol! Ofensivo, time do Roberto Cavallo. Domina, joga Jean Patrick. Tentou o Marlon, não consegue passar do Conrado. E tenta de novo puxar o contra-ataque, ó. É rápido o Conrado. Aí veio o Jussani, parou o jogo, fez a falta. Marlon, do Marlon pro Jean Patrick. O Jean Patrick errou outro passe e armou o contra-ataque pro Conrado lá na esquerda. Caiu. Traz a bola aqui na esquerda, joga até o Conrado. Conrado, Pedrinho, Pedrinho, Conrado. Funciona bem a trama pela esquerda. Já partiu em velocidade. Conrado chega na área, faz o cruzamento por baixo. Chega lá, Alisson Kelvin. Mira o Danielzinho. Faz o corte, manda para a área Conrado, rola para o Léo Arthur, bate no canto e a bola vai para fora. Boa bola ali para o Osvaldo, vai encarar a marcação, colocou velocidade o Osvaldo. Olha como foi por baixo ali o Conrado para colocar essa bola para escanteio. Tido no jogo, não fez absolutamente nada. Tentou passar pela marcação a Arrascaeta, acabou perdendo a bola para o Conrado. Bruno Henrique. Está tentando escapar do Conrado, cortou caminho ali o garoto do Grêmio. E o Bruno Henrique, por trás, comete a falta. Ralf, sai jogando mal, Ralf. Bonilha aqui para o Conrado. Conrado manda em direção ao Danielzinho na área, ele gira bem, sai do primeiro. Danielzinho para o Carlinhos, dominou, vai fazer. Gol! Entregou para o Anselmo, bola para o Lênis, tirou dali o Conrado. A ponta cai no meio, adiantou, tocou de um lado, tentou buscar do outro.
certinho na marcação, Conrado.